Bem, pessoal, vamos de Sand, o token nativo do metaverso Sandbox que roda, roda na rede Ethereum, que tem esse padrão recorrente de acumular numa ampla figura triangular e em algum momento explodir. Explodiu em três ondas aqui, aqui também acumulou num triângulo, acabou explodindo também em três ondas muito esticadas, que acabou levando a Sand para o topo aqui. Alcançado no dia 26 de novembro de 2021, chegou a fazer a máxima em 8,48%. E agora, depois dessa mega corretiva, que do topo ao fundo já corrigiu nada menos que 91%, agora também está acumulando numa, numa figura triangular que provavelmente vai redundar. Numa explosão ascendente, possivelmente também três ondas para eventualmente até romper esse all time high aqui. Mas agora, nesse momento, a gente lambeu a base dessa figura triangular e deve voltar a estressar esta superior. A Sandy, que fundamentalmente não tem nem o que falar, o metaverso só expande, é cada vez maior o aporte de novos é, institucionais que acabam entrando nesse projeto. Enfim. É fundamentalmente o cenário não mudou graficamente. A gente segue desenhando aqui uma ampla figura acumulacional triangular. A gente deve agora buscar algo em torno de 1,13. Que é a aresta superior na extensão. Na projeção, a nebulosidade avermelhada está estreitando, de repente dando aso a uma nebulosidade esverdeada. Em que pese a violência dessa corretiva? O fato é que muitas altcoins corrigiram muito mais que 70%. A própria BTC corrigiu mais de 70%. Kusama corrigiu quase 90%. É, enfim, então é, pertence a. Esse tipo de movimentação integra a realidade do mundo cripto. Daqui a pouco eu volto com a VAX e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.